Olá, meus amigos, bem-vindo a mais um vídeo aí no nosso canal, né? Quem assistiu o meu penúltimo vídeo aí, né? Viu que eu preparei essas madeirinhas aqui, né? Abri isso aqui na mão, era um pedaço único, né? De madeira assim, ó, dessa largura aqui, dessa largura, né? E desse comprimento aqui. Aí eu dividi ele aqui no meio, no serrote, preparei na plaina e já dividi, tá tudo preparadinho assim já. A gente sabe que as nossas ferramentas de precisão merecem um cuidado maior, né? E ainda mais quando essas ferramentas são ferramentas que a gente ganha de presente, né? De alguém que estima a gente. Aí eu vou fazer hoje um suportezinho para a gente guardar esse transferidor, o paquímetro, e esse canivete aqui. De rosca, de medir rosca, né? Que eles falam aí, tá? Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês como a gente vai fazer isso aí. Ali vocês viram desmontando, né? Uma parte ali que vai ser a tampa, tá? Agora a gente vai acabar de fazer a tampa aí, tá bom? Então, agora a gente eu vou preparar primeiro a tampa, que é para dar um tempinho dela colar aqui, tá? Isso aqui eu já fiz isso aqui porque eu nunca tinha trabalhado com a tupia dessa forma aqui, tá certo? Eu queria fazer uma cavazinha aqui, mas eu nunca tinha trabalhado com a tupia. Aí para mostrar como é que eu fiz isso aqui, eu vou deixar aqui, vou fazer esse aqui daqui a pouco para a gente ver, tá? Aqui ó, tem um primeiro pedaço que eu treinei, ficou ruim, né? Isso aqui é um pedaço compensado. Aí daqui a pouco eu vou fazer o lugar que a gente vai guardar esse canivete de rosca aqui, tá? De fio de rosca. Aí por que que isso aqui tá aqui em cima aqui? Porque aqui vai ser a tampa, né? Ela que vai segurar a tampa. Isso aqui também é um pedaço compensado. Aí eu vou riscar ela aqui, tá? E vou cortar para a gente já dá um adiantamento aqui para esse aqui ficar coladinho aqui em cima aqui, tá? Ó. Aqui vai ficar um pouquinho alto aqui, que vai ficar uma pega, vai ficar um pouco diferente, tá? Eu vou riscar aqui e já vou cortar aqui. Então, gente, eu acho que não tem necessidade, né, de gravar cortando aqui. Eu só vou cortar aqui com o serrotinho mesmo aí, tá? E aí já volto colando ela lá, deixando ela colar, batendo os preguinhos que vai ter que bater, tá? E a gente já volta fazendo isso aí. Então, meus amigos, agora eu vou espalhar um pouco de cola aqui, ó. Tá? E vai botar para colar. Esse aqui ele tem que ser exatamente do tamanho de baixo lá, porque ela que vai segurar a tampa. Eu não vou usar dobradiça aqui, tá? É um projetinho bem simples, né? Mas acho que vale a pena, né? A gente compartilhar a ideia aí com os amigos aí, reforça, né? As amizades. Se você tá gostando aí, ó, vai deixando aí o Bentivy tá cantando lá, deixa um joinha pra gente aí, que isso estimula, né, a gente a continuar. Tá? E, né, possivelmente também o vídeo pode chegar a pessoas, né, que gostam também desse mesmo tipo de trabalho que a gente faz, né? Aí, tá bom? Vou bater uns preguinhos aqui. Tomar o cuidado para ele não passar para lá, né? Preguinho aqui é meio grande. Aí depois eu corto ele com alicate aqui. Aqui eu tenho que pregar esse pra cá um pouquinho que eu tô com
um projetinho aqui para vontade de fazer uma coisinha ali, tá? Aqui eu tenho duas tirinhas de... Passou um pouquinho. Depois a gente arruma esse aqui, né? Eu tenho duas tirinhas de cedro, tá? E no meio eu tenho uma outra madeira branca aqui, que é a cacheta. Tá? Devia ter um preguinho menor, né? Mas tá bom esse aqui mesmo. Aí ela vai ficar colando aqui um pouquinho. Viu? Então, meus amigos, agora que a gente vai fazer a cavinha aqui, vai usando a tupia, né? Mostrar para vocês como é que eu fiz, né? Tá certo? Porque, igual falei para vocês, já dei um andamento ali, ó. Aqui, ó, eu marquei aqui, ó. Certo? Fiz o desenho aqui com o lápis. E vou dar um reforçado aqui, só pra gente ver o que que a gente tá fazendo aqui, ó. Reforcei, né? Aqui. É. E a gente vai cortar aqui agora com a tupi. Só para explicar aqui, eu tô usando uma fresa reta, não rolamentada, tá? Ó. Uma fresa de corte reta, não rolamentada, tá? Vamos partir lá para... E é um trabalho que tem que ter muita atenção, viu, gente? É, use um óculos, tá, de proteção para não voar cavaco nas vistas, tá? É, aqui para fazer esse corte reto eu coloquei uma régua, tá? Só que aqui não vai dar para me colocar a régua. Então a gente vai aqui mesmo na mão.
Rapaz, tá vendo? Eu acho que tá numa fundura boa, não? Não sei se eu devo afundar ele um pouco mais. Eu acho que eu vou afundar um pouquinho mais aqui, tá? Então, meus amigos, tá aí, ó. Afundei aqui um pouco, tá? Uma coisa que eu quero explicar que tupia é uma coisa que a gente tem que ter muito cuidado, tá? Uma ferramenta muito perigosa. Ao segurar ela, segure sempre aqui mais em cima. A gente tem o péssimo costume de deixar o dedo aqui, não faça isso, tá? Porque você pode esquecer o dedo enganchar aqui, ó. Aí vai embora, tá? Embora o dedo não possa, talvez não pegue na fresa, mas vai pegar aqui na luva e vai dar lenha, tá? Então, se você tem uma tupia, todo cuidado e mais um pouco ainda será pouco, tá bom? Então, amigos, agora nós vamos partir para a montagem do estojo, né, de fato, né? Ou da caixinha de fato. Eu ia fazer um rebaixo aqui para ela encaixar aqui, ia fazer com a tupia. Mas depois eu vi, fiquei vendo que essa ripinha aqui, ela ficou bem fina, né? Ela ficou. Aí, ela tá medindo 7 milímetros. Então, ia me enfraquecer muito. O que que eu vou fazer? Eu vou colar ela por fora aqui, apontar uns preguinhos, tá? E vou fazer com meia esquadria, sendo que a meia esquadria aqui eu vou fazer na lixa ali, porque inclusive o irmão Jandir Cassiano, ele comentou no vídeo lá que eu falo que eu abri isso aqui no serrote, ele comentou que haja braço, né, para fazer isso no serrote. Não foi tão difícil, né, porque essa madeira aqui, ela é uma madeira bem macia, né, vamos dizer assim, né. Se fosse uma madeira mais bruta, né? Aí, mas foi fácil. Eu fui fazendo um pouquinho de cada dia, né? Vou marcar aqui, né, o tamanho que eu quero. Difícil, né? Um pouco difícil, coisa pequena às vezes é difícil de fazer. Tem que sempre prestar atenção, né, no lado que a gente vai fazer a meia esquadrilha aqui, ó, para não perder a pecinha, né? Tá bem apoiadinho. Agora eu vou tirar aqui, né, a serrinha. Agora eu vou lá na lixa e vou tirar. Vou marcar aqui a que eu quero também aqui, ó. Então, vou marcar aqui. Tá bem apoiado. Também
Ele tá bem mesclado. Vamos lá pra serra agora. Pra serra não, pra lixa, né? Então, meus amigos, tá vendo aqui, ó? Aí ela tá fechadinha aqui, ó. Tá? Eu vou cortar os outros dois lados aqui, tá? Vou pausar e a gente já volta colando, montando. Eu vou usar o grampeador aqui nesses cantos até que seque a cola, tá? E a gente já volta montando tudo, tá? Só vou cortar aqui, é o mesmo processo que eu lixei, que vocês viram aí. Só vou fazer as duas, tá? Então, meus amigos, agora eu vou partir aqui para colagem, né? E para montar a nossa caixinha aqui dentro aqui. Igual eu falei para vocês, eu vou colar aqui e vou usar o grampo, né? Depois eu tiro ele. Passar a cola aqui, ó. E igual eu falei para vocês que eu iria fechar aqui, né, com fazer um friso aqui, mas eu achei que ia ficar frágil, né? Aí eu preferi não fazer. Acho que eu passei a cola no lugar errado aqui. Passei mesmo. Agora aqui, ó. Vou tirar essas ferramentas daqui, depois a gente volta com ela. Aí. Fechar aqui. Vendo? Esse grampo aqui, depois eu tiro ele daqui. Fechar aqui também. Não pode esquecer que aqui é a parte de baixo. Vamos bater um preguinho aqui. Daquele mesmo jeito que vocês viram, né? Que depois eu corto ele. Para ele não ficar aparecendo. Esse martelinho aqui, gente, é bom, mas esse martelinho é leve e ele é danado para machucar a mão da gente. Tá?
E agora eu vou repetir, né, todo o processo aqui, tá? Então, meus amigos, agora a gente vai fazer a tampa, né? Para fazer a tampinha, a gente vai usar uma marcaçãozinha aqui. É isso aqui eu mudei, tá? Ao longo do tempo eu mudei aqui, tá? Que a minha ideia era usar isso aqui. Mas eu achei que ela vai ficar muito bruta, né? Porque aqui ela é baixinha. Fica uma tampa muito bruta. Não ia condizer com o projetinho que eu queria, não. E agora aqui, ó. Essa parte ela encaixa aqui dentro, né? Ó. Vou riscar ela aqui, né, pra gente cortar, tá? Vou riscar aqui, ó. A gente tá um calor aqui hoje que tá terrível, hein? E essas outras, e aqui eu vou ter que cortar, né? E aqui eu só vou tirar um pouquinho na plaina aqui, tá? Esse cabelinho de rato aqui. Tô aqui, ó, dando um reparozinho aqui, né? Tá legal. Bom, meus amigos, tá aqui a tampinha, né? Pronta. Tá. Aí o que que eu vou fazer aqui agora? Vou dar uma quebradinha aqui, ó, nessas quinas aqui com a plaina. Só pra dar um charmezinho aqui. Também. Não vou quebrar muito para não ficar difícil para retirar depois, né? Que a tendência é. Ficou um pouco apertadinho, né? Tá vendo? Aí, mas eu vou dar uma folgadinha nela aqui, tá? Então, o projetinho, gente, de hoje é esse aqui, ó. Tá? Aí. Vou dar uma lixinha fininha nela agora. Ó, meus amigos, aí, ó, projetinho de hoje, quem tá fazendo aí, eu vou, nos últimos vídeos aí, eu não pedi, tá? E tava decidida nem pedir mais, não. Se você gostar do vídeo aí, deixa um joinha aí pra gente, tá? Inscreve aí no canal, né, divulgue, pra que
Porque isso aqui, gente, me ajuda muito. Ajuda assim. Psicologicamente ajuda, né? Tá? A gente recebe, tem uns comentários aí bons, né, de pessoas que apoiam a gente, tá? Se você gostou, deixa aí o seu comentáriozinho, tá? Eu vou agradecer, vou respondendo na medida do possível, tá? Tá bem? Então, aqui, ó, tá, né? A caixinha pronta, com todo as nossas ferramentinhas aqui dentro protegidas. Eu ainda vou arrumar um jeito aqui para segurar elas aqui, ó, tá? Aí eu vou finalizando o vídeo por aqui, ó. Se você gostou, eu te peço, daí deixa o seu joinha aí, tá? Tá bom? Então, meus amigos, aqui tá o videozinho de hoje aí, ó, tá? Tudo nossas ferramentinhas protegida aí, ó. Se você gostou da ideia, faça para você também, tá? Ficou bonitinha a caixinha, né? Tá? Deixa o seu joinha aí, inscreva no canal, deixa um comentáriozinho pra gente aí, deixa uma dica, né, para saber se a gente pode melhorar ou não, tá certo? Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Obrigado pelo seu carinho.